Bom, vambora, né? Tá, já tem 5 fases. Materiais disponíveis: cobre, rubi. Tá bom. Vamos ver qual é do game. Tá, eu imagino que eu só me mexo. Elimine os senhores do vazio. Tá, eu tô atacando sozinho. Ah, eu tenho que mexer o mouse. Quer dizer, não necessariamente, né? Pode dar licença e pegar. E essa música, mano? Tá, eu tava procurando minha vida, mas já achei. Eu tô em cima das. Calma. Deixa eu me. Deixa eu migrar pra cá. Calma. Tô em cima das missões ali, embora não sei se faz tanta diferença. Pô, e tem os materiais na esquerda. Tá, mas eu vou ficar aqui agora. Letalidade. Poder comum. Aumenta sua chance de causar dano crítico. Velocidade. Aumenta 4% de chance de ativar todas as suas habilidades várias vezes. Mas eu acho que eu não tenho tantas habilidades. Mas isso parece útil pro futuro. Colar novamente banir, tá. Pô, agora eu fiquei em cima. Não, calma aí. Vamos voltar pra lá. Fiquei em cima dos materiais, velho. Tá me dando agonia, meu Deus. Calma, calma, relaxa, chat. E aqui, se a gente ficar aqui, acho que fica bom. Pronto. Na real. Não, tá bom assim. Eu ia subir mais, porque. Mas vai que mais pra mim tem mais objetivo. Elimine os senhores do vazio, 5. Elimine monstros para conjurar um senhor. Tá, cada 400 monstros surge um boss. Muito esquisito. Caraca, eu não tô achando esquisito não, mano. Por que esquisito? Gráfico? Eu não achei esquisito não, mano. Flecha de fogo. Atira a flecha de fogo na direção em que você tá mirando, causando 200 de dano aplicando queimadura. Queimadura causa 300 de dano ao longo de 8 segundos. Tipo de habilidade. Fogo, longo alcance, projétil. De longo alcance, projétil. Atira uma flecha de gene em direção ao inimigo aleatório, atravessando em linha, causando 300 de dano e aplicando frio. Frio reduz a velocidade de movimento por 10 segundos. Estocada, habilidade ativa. Acerte inimigos com uma longa linha em sua frente, causando 250 de dano e aplicando sangramento. Sangramento aumenta a chance de dano crítico 5%, causando 100 de dano. Vou pegar gelo. Deixa eu ficar até com uma live boa. Já upei, gigante. Aumenta sua vida máxima em 30. Sua vida é ajustada proporcionalmente. Eu não sei exatamente o que isso significa, né? Mas tudo bem. Todos os ataques têm 10% de chance de aplicar fragilidade ao alvo. Aumenta todo o dano recebido em 3%. Aumenta seu poder de bloqueio. O gigante é mais raro, né? Pega a fraqueza. É, tem um. Imagino que aquilo seja o senhor do vazio, mas ele tá bem cheio pro meu gosto. Ele não parece nada vazio. Caraca, mas a gente nem começou o jogo. Eu não tô achando, não. Ai, se me larga! Pra mim tem uma full, velho. Eu pensei que não tinha body block, mas tem sim. Meu Deus do céu. Nossa, é porque a gente já deu nem 5 minutos, velho. Eu tô achando da hora. Magnético puxa as coisas, né? Ok. Leviatão. Aumenta todo o dano causado de 6%, mas reduz a velocidade. Não, obrigado. Dano empoderado. Poder épico. Aumenta o dano causado em todas as suas habilidades, tipo longo alcance. Tá, os. Ah, o redemoinho eu já começo, né? Tá, o gelo é longo alcance. Ah, o espaço eu dou um impulso. Ah, eu não sabia que tinha uma esquiva.
Uma habilidade não causa dano, a potência de seus efeitos será aumentada. O mesmo efeito também é aplicado a unidades congeladas para habilidade. Aumenta o nível de todas as habilidades afetadas em 1. Ah, aparece aqui as habilidades que afeta. Tá, então afeta no caso só a seta de gelo. Golpe de podridão, bomba de caos, nevasca. Olha, talvez seja melhor a gente focar tudo em gelo, não sei. Mano, vou pegar a nevasca. Dar Fury. Meus status, o que anda fazendo de bom? Velocidade de movimento, aumento do dano causado. Vou pegar 5% de crítico. Mas, guys, que eu vou, tá no título, mano. Caraca, já nasceu outro já. Mais velocidade de movimento? Aumenta a área de efeito também dos projéteis. Ah, quero. Aumenta 4% de chance de ativar todas as habilidades várias vezes. Putz. Mas isso aqui parece muito promissor, velho. Tem mais um. Tá, agora não tem mais nada de gelo. Meteoro, Garra da Morte. Conjura uma garra com a Ordem da Morte aos pés de um inimigo aleatório, causando quantidade de dano aleatório entre 1 e 1.000 e aplicando poderosos efeitos. Descreve qualquer efeito positivo ou negativo no alvo. É, efeito aleatório. Subjugar. Tá, vou pegar Meteoro, velho. Meteoro parece bem mais legal, ainda mais com um negócio de ativar. Que isso? Ah, eu tenho que andar pelo mapa pra pegar os minérios, tá? Eu vi mais um ali, inclusive. Pois é, Vampires criou um. Não criou, né? Porque já existia, né? Mas meio que criou, entre aspas, né? Ou popularizou um modo de jogo, né? Incrível isso. Meu Deus, tá vendo um bicho grande ali. A medida de sangue que você coleta itens. Ah, aumenta o modificador da experiência também. Lançamentos múltiplos. Aumenta em 50% a chance de ativar todas as habilidades do tipo longo alcance. E acho que são todas, exceto a primeira, né? Várias vezes. O mesmo projeto também é aplicado em unidades congeladas. Tá, isso mesmo que eu quero. Alexi, o portador da peste. Ah, não tinha matado ninguém, nem esse é o boss. Aqueles pequenininhos, aqueles. Eu achei que eram grandes, não eram bosses ainda. Meu Deus, mas tem muita coisa na tela já, velho. Calma. De louco, ih, consegui arrumar tudo. PC top, Amazon Prime, muitos jogos na Steam. Que isso? Aí sim, mano. Muita área de efeito de todas as habilidades do tipo projétil em 15%. É isso. Olha, aquele ia ser bom, viu? Porque tipo, ele tem que literalmente passar em cima, velho. Não tenho nenhuma areazinha de coleta maior. Golem do Caos. Veneno. Quem puder a vocês, os aliados. Vou pegar o Golem. Tá bem caótico, igual um Paris. Olha que é a primeira vez que eu jogo na vida. Ai! Ele puxou toda a experiência. Dano empoderado. Aumenta o dano causado pela habilidade nevasca. Ah, eu peguei toda a experiência. Vou parar no toque de gelo. Todos os ataques têm 40% de aplicar frio no alvo. Pô, mas eu já tô com gelo, né? Então acho que todos já têm chance de aplicar frio. Então, assim. Não faz sentido. Vou aumentar o nível do Golem. Pô, upei dois níveis, só pensei que eu upava bem mais. Vou ficar caçando.
Pisotear, sede de sangue. Esqueletos magos. Ah, esse mesmo que eu quero. Não, jogos assim existiam, né? Mas enfim. Não era popular. Ah, eu tinha mais 4% de lançar todos os meus poderes de uma vez só, né? Eu vi depois que já tinha pego. É que o jeito que o Vampires fez foi a grande questão, né, mano? Existia jogos mais ou menos igual Vampires, mas... É difícil explicar. Vou usar de ataque. Aumentar o dano causado, né? Trovão, grito perfurante, subjugar. Invoca o trovão inimigo aleatório. Quero. Nossa, aí ferrou. Eu não sabia que tinha limite de habilidade, velho. Pô, eu vou tirar um redemoinho, então. Já vou ficar full mago, pelo menos. Muito dano de todas as habilidades do tipo convocação. Golem de gelo e esqueleto mago, tá bom. Vituri, mano. Joguei interessante com os bichos que fora demais. Tô jogando a minha primeira run da minha vida aqui nesse jogo. Mais Crimson de crítico. Aumento do dano causado todas as habilidades do tipo instantâneo, não. Crítico. Mano, deu 1.700 ali que eu vi. Provavelmente foi do... Mano, mas tem muita coisa acontecendo nessa tela, velho. Aí! Nossa, vai cair um... Mano, calma. Calma. Ah, mano, eu peguei a mesma, não? Esqueletos magos. Que são esqueletos o quê, velho? Arqueiro! Ai, meu Deus. Eu poder vocês os aliados próximos. Então, pega isso. Não tem nenhuma passiva, não, velho. Troca. Ah, tá pra trocar poderes passivos uma vez? Eu não sei, mas apareceu ali. É, aumenta a área de efeito, o tamanho dos projetos, suas habilidades. Golem, golpes fatídicos. Calma. Quebra! Mano, é difícil reconhecer quem é meu inimigo e quem é meu amigo, velho. Oito Bronco V. E aí, mano? O que você quer falar? Mas gráfico feio não existe, mano. Pode não gostar. Tipo, tô viciado em Hero Siege, que é um jogo pixel. Eu olho o Path of Exile e eu acho muito feio. Eu acho, não feio, mas eu acho sem graça. Pra mim é feio. E é muito, tipo, a maioria das pessoas gosta. E eu acho Hero Siege muito mais bonito. É isso, feio e bonito em questão gráfica é relativo. Veto de gelo. Olha, crítico. Quer pegar a velocidade de movimento? Não, Hero Siege é a minha vida agora. Tudo que. Todo meu tempo que eu não estou em live, eu estou no Hero Siege. É incrível, velho. Consumi minha vida. Olha, o meteoro parece forte o suficiente pra eu focar nele. Meu Deus, agora eu vi, velho. É difícil identificar, velho. Muita coisa na tela. Tem que matar esse safado indo tocando magia, mano.
Meu Deus, tem mais um cara tacando magia ali. Tal, não quero arqueiro. Flecha sombria. Não, príncipe poder passivo. Calma. Não quero tirar nada. Talvez o Golem, velho. Eu não sei se eu gostei dessas invocações, mas agora eu já tô focando, né? Então, vou trocar por passiva. Aumenta o dano causado todas as habilidades do tipo caos. O Golem deve ser tipo caos, né? Vou pegar o trovão. Que é isso? É cristal de vida? Agora que eu entendi o que é. Choque térmico. Toda vez que você aplicar uma carga de queimaduras, e 50% de chance de também aplicar frio. Porque não precisa. Talvez aumentar a vida seja bom também. Aumente a área de efeito e o tamanho dos projéteis. Quero. Meu Deus, a aranha. Caraca, velho. O meteoro limpou todo mundo. Ufei o golem. Não, mas o Vampire é muito estranho, porque se você olha pro Vampire, ele não parece um jogo bom, entre aspas. Ele parece um jogo antigo, tá ligado? Que tipo, você fala, putz, mas pra que que eu, por que que isso é tão popular? Por que que estão me recomendando isso? Acho que essa é a primeira impressão de todo mundo. E olha que eu gosto de jogo antigo, assim. O Vampire assusta muito. Assusta nesse sentido. Mas quando você joga, é inacreditável como o jogo é bom, ele, né? É bizarro. Ah, isso foi tudo habilidade, né? Sendo causado, flecha de gelo. Vou pegar o magnetismo, velho, porque pegar as experiências tá sendo meio complexo. Olha o tanto de experiência nessa tela. Ah, eu já joguei Hot MG também. Na real, tipo, o único jogo que eu lembro. Pior que, tipo, eu curto muito gráfico antigo, bem mais que o normal, bem mais que o atual, quer dizer. E, tipo, o único jogo que eu lembro que eu vi que eu fiquei, mano. Como assim? Que estranho. Foi Vampires. Eu não lembro de outro jogo que eu vi e, tipo, eu olhei e pensei, putz, se fosse bom assim. Aumenta a área de efeito do meteoro, quero. Eu joguei Hot MG também uma época. Porque Hot MG é muito triste, você. O cara é de gelo e um terço das minhas magias são de gelo. Mais fraqueza. É, se fosse um boss gigantesco. Ah, achei já, esquece. Ai, tu me meteu arado na cabeça. Meu Deus do céu, velho. Mano, eu não consigo nem chegar perto dele, velho. O tá sugando a minha vida. Opa, o time era bom, velho. Aqui, o lance de perder tudo não é muito comigo. Chat, eu acho que vou trocar esses esqueletos, velho. Será que. Eu não tô vendo esses esqueletos irem muito pra frente. E é que eu não tô focando muito nisso. Eu acho que vou trocar por essa corrente de raio aqui, mano. É, eu não sou muito da vibe, apesar de gostar de roguelike, né? Mas é outra coisa. Tipo, mas essa, a vibe do HotMG não. É da hora, mas. Não, mano, muito hardcore pra mim. Não gosto dessa tensão. Eu vou trocar, eu vou pegar a Queen de Raio e vou trocar pelos magos. Eu acho que os magos não estão indo muito. Não tô focando muito neles. Aqui eu jogo Hero Siege, velho. Isso aqui não é nem metade do poluído que Hero Siege. Pô, eu tava upando no Hero. Upando não, né? Tava farmando no Hero Siege sem poder apanhar de um bicho. E a tela é tão entupida quanto essa.
Qual é esse? Ah, esse é o segundo boss só, né? Putz. Área dos projéteis. Ai, não, não tem esquiva. Droga. Eu esquivei pra cima do bagulho e depois o bagulho spawnou. Sai fora, louco. Que você tá me seguindo aí, mano? Deixa em paz. Pensa. Corrente de raios, golpe do trovão. Todos os ataques têm 25% de aplicar queimadura. Bom, só um meteoro é de fogo. Então eu acho que isso aqui é bom. É só um meteoro é de fogo. E meteoro, normalmente, quando ele ataca, ele morre. Quer dizer, ele mata. Parede de escudo. Se eu fosse trocar, eu não sei o que eu trocaria. Talvez a flecha de gelo? Não sei, porque a nevasca já é grande? Não sei. Aumentar mais a área. Agora que eu percebi que tem um nível embaixo das habilidades. Cria quatro bolas de fogo ao seu redor, causando 40 de dano e aplicando queimadura atingindo seus inimigos. Quatro bolas de fogo essas são criadas toda vez que esse poder for selecionado. Ah, mas elas. Eu só ganho enquanto eu escolho esse poder. Aumentar a área de efeito da dos projéteis. E. Habilidade, tipo, mais 4% de ativar. Cadê a habilidade? Ah, aqui, eu tenho 12% de chance de ativar todas as habilidades. Pô, é pouco ainda. Putz. Pô, vou aumentar minha vida, eu tô ficando com medo. Aumenta seu multiplicador de dano críticos. Não, eu não sei quanto eu tenho de crítico. Tem que ver no, quando eu pauso. Pô, aumenta mais minha vida, então. Escudo de fogo. Opa, flecha de gelo. Eu ia tirar ela, mas eu peguei ela. Ai. Cat, não enxergo. Tá, acho que ele já morreu de algum jeito. Cara com explosivo, velho, safado. Ai! Droga, eu vi depois. Upar mais meu golem, né? Já que ele apareceu e que é incomum ali. Pô, a caça do Adon tá meio. Tô muito chata, velho. Meu Deus, o bicho. Mano, o bicho que vem com explosivo, ele é muito pequeno para a quantidade de coisas que acontecem nessa tela. O Paladino é quebrado em todos os jogos, velho. Incrível. Eu vejo o Paladino. Eu associo automaticamente a uma classe quebrada. Mano, meu Golem me assustou. Ele surgiu na minha frente. Ele me deu um leve medo. Esse aqui é o Golem, né? Golpe Trovão, aumenta a minha armadura em 16. Chat pra espirrar, mano. Meu nariz tá ruim hoje. O espirro tá aqui, mas ele não quer sair. Ih, já vim invocar o terceiro boss, velho. Vou aproveitar e aumentar a minha armadura, vai. Ai, mano. Eu fui desviar, desviei em cima do. Vocês podem parar de me seguir, velho? Eu tenho um pouco de agonia do bicho me seguindo. Fui desviar, me taquei no bicho explosivo, saiu voando. O jogo é esse? É mais um jogo tipo Vampires, eu esqueci o nome. Pô, mas é de gelo de novo, velho. Eu sou o cara do gelo aqui, mano. Não gostei disso. Cara, mano, o cara virou o Rush, velho. Sai fora. Não vejo. Olha, mais uma velocidadezinha de movimento ia ficar bom, hein? Do Golem. Poder raro, poder incomum. Ah, vou pegar o. Tomam 2 de dano a menos. Aumento o nível da habilidade em 1.
Aumenta o dano de todo. Não. Eu não sei se ele tá morrendo porque é tanta coisa na tela. Vou pegar o mais raro. Vocês têm sorte nesse jogo. Mano, no Hero Siege, eu dropei dois itens seguidos da maior raridade e veio o mais barato possível. Poderia vir um item de 100 milhões, veio um de 1.000. Tipo, 1.000 reais, 1.000 moedas e só. Poderia ser 100 milhões e veio de 1.000, veio o pior item. O único item ruim veio duas vezes seguidas, assim. Não sei, eu não tenho sorte, velho. Quer dizer, eu tenho, mas ultimamente, mais, putz, 12% de ativar suas habilidades. Parece bom. Agora eu tô com 24%, eu acho. Mano, já já. Mano, eu vou invocar outro boss. Eu não matei o primeiro boss. Desviei, safe, fácil. Não, habilidade ativa não. Todos os ataques têm 20% de aplicar ruína o alvo. Faz 18 dano após 5 segundos. Os danos são aumentados em novas aplicações. Sangrento, poder raro. Tudo isso se aplicar uma carga de fragilidade, diz que ele precisa de aplicar sangramento. Pega. Mata ele, finaliza ele, finaliza ele. Tenho sorte, só que ela tá mais no Isaac. Entendi. Meu Deus, tomei. Meu Deus, ele morreu finalmente. Ele tem 100% de gente causar dano crítico aos inimigos com vida cheia. Bom, todo inimigo tem vida cheia na primeira vez que ele aparece. Mano, eu preciso aumentar a velocidade urgentemente. Multiplicador de dano crítico, aumenta o dano causado com rain de raios, pode ser. Usar de ataque. Pô, nunca apareceu isso. Ou apareceu e eu ignorei. Mano, mas eu já vou invocar outro boss, velho. Eu não queria invocar outro boss. Eu tô tomando muito dano agora. Alex, o portador da peste. Pô, pelo menos não é de gelo. Meu Deus. Ai. Nossa senhora, mas a vida. Mano, ele derreteu minha vida. Meu Deus. Deixa eu morrer. Errou. Ele. Mano! Eu tomei um hit, pisei no bagulho dele. Já era minha vida inteira. Meu Deus, é um bicho que explode do meu lado. Eu ia se aplicar uma carga de sangramento. Putz, eu tenho chance de quando aplicar fraqueza, aplicar sangramento. E aí, quando aplicar sangramento na chance da fraqueza, eu vou ter chance de aplicar veneno. Incrível.
Caraca, olha a montoeira de bicho que tem ali. Cristo amado. Vida. Nossa, eu curei um pouco e já tomei mais. Sai fora. Mano, mas esse bicho que explode, ele é muito rápido, velho. O personagem é muito lerdo. Pegar a experiência, mas não me empurra. Meu Deus, velho, o bicho me empurrou pro veneno. Ai. 27 de vida. Ágil, pelo amor de Deus, velho. Eu sou muito lerdo. Ferrou. Vai, cachorro. Eu só queria uma curinha. Não vejo nada. 8 de vida. Errou. Arma pelo menos onde morrer. Tem uma vida ali, velho. Nossa, mas como é que eu vou chegar ali de novo? Nossa senhora, velho. Como que eu tô vivo ainda? Eu não sei. Vamos upar o golpe do trovão, pelo menos. Sei lá. Ai. Nossa, olha a montoeira de bicho ali. Eu não consigo chegar perto do boss. Meu Deus, foram mais. Licença, cachorro. Vida.
quase ninguém correndo atrás de mim. A beleza que eu caí em cima do veneno. Copa do trovão, 27%. Sai do meio. Chat, spawnou outro boss. Não, a gente mata todo mundo junto, melhor. Mais fácil. Meu Deus. Não, reduzir velocidade não. Então eu tô dando causado em 12, é isso. Não, aranha. Eu não sei como é que eu curei vida, mas assim, um dos bosses morreu e a aranha me mata em qualquer jogo, né? Porque a aranha tava quase me matando ali. Não sei nem como é que eu... Eu matei o boss e me curei. Eu não sei nem como eu me curei. Meu Deus do céu. Não, tranquilo. Mais fácil que isso não tem como, né? Fácil, fácil. A gente nem tá morrendo a cada segundo. Velocidade de ataque, eu acho. Sei lá, né? Farma, se eu morrer, eu farmei pelo menos. Farma. Mais elite. Só que esses elite poluem muito. Ai! Mas nasceu um bicho. Sai, sai. Vai ser um bicho que explode na minha frente também, né? Caraca, tem uma parede de elites ali, velho. Armadura. Talvez esse momento a armadura seja importante. Tem um pequeno problema aqui. Pensa. Arma. Tá, cachorro. Oito de vida. Pet, errou. O boss não tá nem na metade. Não, tô vivo. Tranquilo, tranquilo. Tá tranquilo, não. Mano! Quase. Quase ganhamos de primeira. O boss tava ali num 70%, eu acho. Caraca, muita coisa acontecendo, mano.